mais um paredão foi formado na noite de ontem. Thiago entrou ao vivo na casa. Isso porque o programa está em sua reta final. E agora terá que correr para conseguir começar a eliminar alguns participantes até a grande final. Por conta disso, foi formado um novo paredão em plena sexta-feira. Tudo começou com o último anjo desta semana, que foi Gabi, que ela resolveu imunizar a Rafa neste paredão do BBB 20. Na sequência, foi a vez da líder da semana, Flaislane, indicar alguém. Ela resolveu mandar a Thelma diretamente para a Berlinda do reality show. No momento de indicar alguém para o paredão, Flaislane não perdoou e sentou a boca sem dó ao enviar Thelma para a disputa, dizendo ela que foi pela preferência do público. Depois de tudo isso, a votação do BBB 20 começou oficialmente dentro do confessionário. E a votação ficou da seguinte forma: Babu votou em Mari, Mari votou em Manu, Rafa votou em Mari, Thelma votou em Mari, Gisele votou em Babu, Marcela votou em Babu, Manu votou em Mari, Gabi votou em Babu e Ivy votou em Babu. Vale dizer que com esse resultado houve um grande empate entre Mari e Babu. Isso por conta disso coube a Flaislane, a líder da semana, escolher alguém para ir para a disputa. Ela escolheu Babu, que por ser indicado também pode chamar alguém para ir para o paredão junto com ele. E Babu escolheu a Gabi. Agora o paredão está oficialmente formado com Gabi, Babu e Thelma. Vamos agora ao resultado parcial. Na votação, Gabi já conta com 50% dos votos, Thelma com 43% dos votos e Babu com 7% dos votos. Então, se o paredão fosse exatamente agora, Gabi seria a 11ª eliminada do Big Brother Brasil e Thelma sairia em terceiro lugar. Babu não corre risco muito de sair da casa, não. Vale lembrar, pessoal, que temos que votar na pessoa correta. Ou seja, não podemos votar na pessoa simplesmente por simpatia. Ou até mesmo pela pessoa ser bonita, entre outras coisas, não é verdade? Ou seja, na votação, precisamos ser mais seres humanos. E dizer, para quem aí não sabe, Babu tem uma vida muito difícil. Ele mora de aluguel, tem os seus filhos e também está desempregado. Então, eu acho que quem merece ganhar esse prêmio do Big Brother Brasil e chegar à reta final é o Babu. Então, eu peço vocês para ir para esse lado aí. Mesmo que você não goste do Babu, mas vamos tentar ajudar a mudar a vida do Babu. Porque se ele ganhar esse prêmio do BBB, a vida dele vai mudar completamente. Os outros brothers da casa não precisam desse prêmio, porque tem a vida bastante resolvida. Então, essa foi a minha opinião. O meu voto já é para a Gabi, pois eu tenho certeza que ela não tem necessidade alguma de estar na reta final, assim como qualquer outro da casa. Deixe a sua opinião logo abaixo deste vídeo se você concorda comigo ou se você discorda. Também deixe aí a sua opinião logo abaixo deste vídeo.